Galerinha do YouTube, estou com mais um vídeo no canal. Então galera, vocês queriam a parte 3. Então galera, a parte 3 tá aqui, beleza? Então digam oi YouTube. Então galera, então os meus participantes aqui é porque os que estavam atuando estão faltando. Aí tá difícil, aí tem a parte 3 aqui. Então galera, bora pro vídeo. Então galera, começar aqui, então bora pro vídeo. I'ma chase my dreams, fucking suicide. If you walked in my shoes, you would lose your mind. Got the blood of a champion in my veins. I ain't following nobody, I'm in my own lane. Live a day in my life, come and feel my pain. I'm balling out like LeBron and Dwayne in overtime. All my life. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, beleza? Comente, hashtag parte 4. Entendeu, galera? Se vocês gostarem, comente, beleza? A meta... Eita. A meta... vai ser de 15. Se não tiver 15, a gente vai parar de gravar. Então galera, se não tiver 15 likes nesse vídeo, a gente vai parar de gravar, beleza? É porque vocês têm que ajudar a gente, motivar, entendeu, galera? Olha lá. Então galera, esse foi o vídeo. Se inscreva, deixa os 15 likes aí, galera. Pode pegar várias contas que ajuda a gente pra dar o like. Então galera,
nunca saberão se eu sei talvez sim, talvez não. Então galera, até o próximo vídeo. Falou. Então galera, deixa seus 15 likes aí, beleza? Então galera, até o comente, hashtag parte 4. E talvez isso aí vai ser resgatado. Então até o próximo vídeo. Falou! Walk in the club and I flex like ooh. Mix Margiela all up my shoe. Mix Margiela all up my shoe. Pull up swerving in the coupe. Pull up swerving in the coupe. Pull up swerving in the coupe.